assim como Deus é bom. Venha a nós o teu reino, seja feita a sua vontade, seja a terra como os cielos espirituais, ou com nós em cada dia na noite, Senhor. Perdoa nossas dívidas, nós cortamos os olhos, desfecha a tentação lá do mal. Pode te ver o teu pecado, a luz da glória do reino do poder, por todos os dois séculos. Ao Deus, comandante e Senhor, a vossa mesma força e Senhor, que vossa Senhor. Viva a humanidade vossa.
de Deus. Ó Jesus, venho em nome de Contaíno 108, efetuar este casamento. Eu me falo da falange de anunciação, povo de Lucir, na ordem do ministro Japuara, escrava do adjunto Olimão, Quataíno 108, mestre Mário, sétimo raio, adjuração, arcanos, Roma 2000. Ó Jesus, acabo de receber